Fala, Top Drivers, tudo certo com vocês? Galera, nesse vídeo aqui vocês vão ficar sabendo se o preço dos carros vai realmente baixar via aí notícia do governo, né? Por essa notícia que está saindo aí de que o governo vai baixar os preços. O que, que realmente vai acontecer? Será que os usados vão baixar agora? Será que o preço do carro popular, será que o preço de um Kwid vai baixar? O que de fato vai acontecer no mercado automotivo? O que vai acontecer com os preços dos carros? Hoje, dia 25 de maio, a notícia que mais saiu por aí é a de que o governo está baixando o preço dos carros. E eu vou fazer aí algumas considerações, vou emitir a minha opinião também, né, sobre o que de fato vai rolar. Tá? Vamos primeiro aos fatos que estão sendo divulgados. A conversa aí é que vai ter uma redução dos impostos, né, PIS, COFINS, IPI talvez, que estão envolvidos na venda do carro, para carros até 120 mil reais. Porque segundo o governo, né, o preço do carro popular vai cair, vai voltar para a faixa dos 60 mil reais. Galera, não é novidade para ninguém que a tributação no Brasil, ela é uma tributação muito alta. Então, antes de mais nada, eu quero dizer o seguinte, eu torço para que o preço dos carros do Brasil baixe, óbvio. A gente paga muito caro nos carros aqui. Então é evidente que eu torço por isso. Mas eu quero lembrar vocês também que a minha formação é em economia, né? Então eu sou economista, embora eu tenha optado por vir para essa carreira aí de comunicador aí do setor, empreendedor e tudo mais. Mas o que me preocupa é que a conta feche, né? A conta precisa fechar. Não adianta baixar o preço sem fazer sentido para o comprador na ponta, ou baixar o preço de forma que seja compensado com novos impostos, né, que vão meio que equilibrar aí o preço mais baixo do carro. A gente está, por exemplo, agora em época de declaração de imposto de renda. Todo mundo sabe aí quanto a gente paga de imposto, né, que não é pouca coisa, tá? Mas sim, carga tributária no Brasil precisa de uma reforma urgente, né, para a gente ter algo mais pé no chão, e que bom se for possível a gente observar uma redução dos preços, porque realmente é inviável para a população. A gente perdeu o poder de compra, teve inflação, teve uma série de coisas que fazem até um Kwid zero quilômetro ser muito caro para a grande, enorme, esmagadora dos maioria dos brasileiros, né? Bom, qual que é o ponto aqui, pessoal? Muita loja, muita concessionária, montadoras estavam com uma expectativa de que agora sairia, tipo assim, hoje, uma notícia que ia permitir o refaturamento de alguns carros que já estão no showroom e que ia dar clareza com relação a qual é o desconto. Por outro lado, qual foi a notícia que foi comunicada? Olha, os carros vão baixar o preço, mas a gente ainda precisa fazer um estudo disso nos próximos 15 dias para ver da onde que a gente vai tirar a compensação tributária disso. Ou seja, tá me parecendo uma manobra para fazer barulho, né? Legal, tô torcendo que faça um melhor, tá? Agora, o que que tem de concreto hoje, dia 25 de maio? Tem um comentário de que talvez somente no ano que vem a gente vai sentir os impactos disso, né? E tem um comentário de que de 1% a 10% será a redução do valor desses carros mais acessíveis. Vitor, isso muda para os carros acima de 120 mil reais? Não, pelo visto não vai mudar, porque a grande verdade, pessoal, é que os carros de 120 mil reais acima, a maioria dos carros já estavam torrando, as concessionárias estavam vendendo muito carro, pessoal, tá? Engasgado. É óbvio que se tu reduzir a tributação, a concessionária paga mais barato, logo o consumidor paga mais barato. Opa, um A4 Avante muito tirado ali. Então, pode sim ser que o desconto ele aconteça, tá? Em alguns casos, como por exemplo o Kwid. O Kwid ele pode passar de ter uma tabela aí de 69 mil reais para uma tabela de 60. Pode acontecer? Pode. Existem alguns fatores que vão determinar essa redução do imposto, né? Um deles aí é o preço do carro. Quanto mais barato o carro, maior a isenção de imposto, tá? Outro deles é aí quanto que o carro polui, né?
né, do meio ambiente, tá? E assim, tem um ponto importante aqui. Essa notícia, ela é principalmente para quem está pensando em carro usado. Se tu quer um carro usado, presta atenção aqui agora, tá? Galera, o preço do carro usado, ele é uma consequência do preço e da situação dos carros novos. Se nós vamos ter um incentivo tributário para a venda dos carros novos mais acessíveis, certamente o preço dos usados vai cair. Então, a resposta aqui é o seguinte: tu tem um carro usado, venda o teu carro, se ele é dessa faixa de preço aí que vai ser impactado aí no zero. Se o teu carro usado, ele custa menos de 120 mil reais, o momento de vender é agora. Eu já estou falando para vocês há tempos que é hora de vender o seu carro usado. Por que isso? Porque o zero, ele está difícil de vender. A taxa de juros continua alta. Então, se o zero é difícil de vender e a concessionária ou a montadora vão lá e fazem preço de nota fiscal e fazem desconto forte, cara, o usado vai empacar. Vai ser mais difícil de comprar usado. Se tu tá pensando em comprar um usado, espera, porque o usado, ele vai cair, porque ele vai empacar, porque quem queria comprar carro zero vai segurar para comprar o carro zero, tá? E quem queria comprar o carro usado, cara, provavelmente vai segurar também para ver quanto é que fica o carro zero, né? Então, eu acho que onde é que a gente vai sentir um efeito claro aí no preço dos carros? Na mudança de preço dos usados. Agora, o carro zero, quanto é que ele vai mudar? Olha, pessoal, a grande dúvida é se eles vão fazer essa redução de tributação para, tipo assim, todas as versões dos carros, ou se é para algumas versões. Se for, por exemplo, para um Kwid Zen, tu que quer comprar um Kwid Intense não vai te sentir diferença. Porque daí, cara, se tu quer a multimídia, igual tu não teria no Zen, né? O que faria mais sentido para fazer um negócio que cumpra bem com o objetivo? Faria mais sentido eles pegarem as versões mais de entrada de cada carro, tipo assim, um HB20 Sense, um Polo Track, um C3 ali, Like, sem a multimídia, esses carros sem multimídia, e eles terem algum tipo de incentivo. Ou daqui a pouco, eles fazerem um carro um pouco mais pelado. O que tem que ficar claro para vocês? O governo, ele vai dar esses incentivos, tá? Agora, dependendo de como forem as regras desses incentivos, nós vamos ver resultados palpáveis ou não. O clima na indústria automotiva como um todo, eu fiz várias ligações hoje, é de bastante desconforto. Por quê? Porque está se gerando uma expectativa alta pela mídia, a queda dos preços, 10% de desconto, 10%. Só que na prática, não parece que vai ter um resultado tão grande. Eu vou dar um exemplo para vocês. Eu estava numa Chevrolet agora e os caras estavam com a fachada da loja inteira fechada por ordem da montadora, do tipo assim, não compre carro hoje, compre carro amanhã. E lá, enquanto eu estava lá, eles falaram, puta, meu, fechamos a fachada aqui e não vai ter nenhum impacto, não vai mudar nada. Na verdade, sabe o que eles falaram? Puta, meu, eu baixei o preço de todos os usados aqui. Porque se o zero ia baixar, eu ia ter que baixar o usado. Baixei a full usado, eu vou ter que tirar esses anúncios, esses comunicados do ar, porque não faz sentido eu baixar o usado ainda. Por quê? Porque o governo pediu agora 15 dias para eles analisarem de onde que eles vão equilibrar essa balança, tá? Então quer dizer que na prática, dependendo da versão do carro e dependendo do negócio que tu tem, não vai fazer tanta diferença. Eu vou dar um exemplo claro aqui para vocês. Digamos que você esteja olhando aí um HB20 2023 Comfort, tá? O HB20 2023 Comfort, que ele tá lá com uma taxa baixa e ele tá com 8 mil reais de bônus, tá bom? O preço dele de tabela é lá seus 80 e picos, 84 mil, né? Por aí. E aí tu diz assim, não, eu não vou pegar esse HB20 Comfort 23 com 8 mil de bônus, porque eu vou esperar... Porque falta pouco agora para comunicar o que vai acontecer. Aí passa 15 dias e o governo diz assim, em 2024 o carro vai ter uma isenção de IPI. Ou vai ter uma isenção aí do COFINS, PIS, não sei o que. Cara,
O HB20 que vai estar disponível ali na metade de junho, julho, vai ser o 2024. O 2024, ele pode não ter os bônus de 8 pau da montadora. Porque o que o governo está falando nas notícias? Olha, a gente vai dar o tal da isenção, porém, vai depender das montadoras, das fabricantes. A fabricante, óbvio que ela quer conseguir aumentar volume. O concessionário, óbvio que ele quer trazer gente para a concessionária. Mas depende quando que vai entrar essa medida. Não adianta essa medida entrar para a linha 2025. Porque se ela entra para a linha 2025, o preço já é outro, as condições já são outras. Foi agora que as concessionárias tomaram um cagaço, tomaram um susto. Foram 4 meses, os últimos 4 meses foram terríveis para vendas. 2022 está pior que 2021, desculpa. 2023 está pior que 2022, pior que 2021. Tá sendo o pior ano em vendas. Então eles estão fazendo bônus e vendendo carro para prestar nota fiscal com assim, ó, isso aqui de lucro, tá? Então tá dando maior ao esse negócio. E aí eu tô dizendo isso aí porque a minha namorada, inclusive, e olha como é uma coisa que eu não tô querendo dizer assim, ah, não, compra agora a qualquer custo. Não, cara, a minha namorada, a Yasmin, ela tava querendo trocar de carro agora. O que eu falei pra ela? Troca. Troca porque isso aí tá sendo uma enrolação tão grande e tanta falta de clareza que até sair oficialmente o preço novo, o teu usado já desvalorizou pra caramba. Porque a compra do usado, o preço do usado, ela é um reflexo psicológico do mercado. Então, se o mercado está com uma expectativa irreal ou com uma expectativa alta em relação a descontos, que talvez se concretize, mas talvez não se concretize, onde que tu vai sentir mais? No teu usado. Então, na prática, quem esperar para vender o seu usado vai, talvez, baixou 8 mil, melhor dos casos, baixou 8 mil reais o preço do carro, tá? Que é 10% aí de um carro popular, basicamente, né? Baixou 8 pau. Cara, o teu usado talvez baixe 8 mil, porque o usado tá com uma FIPE completamente irreal, tá? E aí tu vai esperar mais um ano com o teu usado pra eventualmente dar elas por elas, né? Mas assim, pessoal, o meu papel aqui é elucidar os pontos aí pra vocês, é deixar claro. Eu tô, desde a semana passada, torcendo pra uma redução. Porém, hoje, dia 25, o que eu vejo? Eu vejo que existe uma boa intenção aí, talvez, mas um planejamento para isso que é um pouco duvidoso, porque a própria montadora está se questionando, agora que eles fizeram barulho e investiram em propaganda da não compre carro hoje, quanto que isso aí vai realmente representar de diferença, né? E aí a galera, puta, vai segurar por um mês e pouco para dar elas por elas. Enfim. Eu vou manter vocês atualizados, eu vou fazer lives aqui semanais aqui no Top Drive para vocês. Meu compromisso aí é em passar sempre as melhores condições e o que está acontecendo no mercado. Eu tenho os preços de referência hoje e nos próximos meses eu vou dizer para vocês se eles baixaram, se os preços baixaram ou se não baixaram, ou se está dando elas por elas. Porque uma coisa é a tabela e esses descontos aí vão ser em relação à tabela. Outra coisa é a prática. Entende? Então assim, não adianta o preço de tabela mudar e o carro ser vendido pelo preço de tabela, porque daí ele vai ficar acima do preço exercido na prática. Me acompanhe aí, me acompanhe no Instagram, que eu vou estar de olho aí nessas notícias, tá? Mas eu falei pra minha namorada hoje que ela poderia prosseguir com a sua compra, tá? Comenta aí o que tu acha, o que tu tá achando dessa história toda. Deixa teu like nesse vídeo, tamo junto, liga o sininho aí e até a próxima. Valeu!